Muito bem, amigos. Boa segunda-feira para todo mundo. Virando o jogo no ar e o Atlântico está na final do Gauchão 2021. Mesmo tendo sofrido um revés no primeiro jogo em Lagoa Vermelha, conseguiu virar para cima do Lagoa, levou o jogo para a prorrogação e venceu na prorrogação, está na final. O planejamento do Ipiranga, que cada vez mais coloca algo concreto para a formação do grupo de jogadores e também o departamento de futebol e comissão técnica, que serão apresentados de forma oficial na metade dessa semana, na quarta-feira. Internacional e Grêmio com informações muito quentes. E talvez o 2022 já comece com o pé esquerdo, principalmente para o Grêmio. Wesley, muito obrigado pela tua participação hoje e feliz em estar na tua companhia na segunda-feira. É um prazer poder estar aqui. Dizer primeiro que, como o Eric mencionou, vai ser. Agora começa um período, principalmente no futebol de campo, período de especulações. Estou muito feliz com o Atlântico na final do Gauchão, demonstrando que tem condições de buscar força de reação. E é como eu disse fora do ar: para querer mandar no Brasil, primeiro tem que buscar mandar em casa. Com relação ao Ipiranga, mais uma vez, recomeça um trabalho e eu espero que ele seja estruturado a longo prazo para que, de uma maneira ou outra, Eric, que a gente pare de bater na trave e buscar os resultados. Tem que começar a pensar grande desde o início da pré-temporada. Com certeza, Wesley, eu estou com uma lista aqui, ó, que é uma lista grande aqui, das últimas informações recentes do Ipiranga, novas contratações, as renovações, os reforços que chegam. Mas vamos começar falando sobre o Atlântico, porque o jogo contra o Lagoa Futsal foi digno de uma verdadeira semifinal. Fazia algum tempo já que eu não via torcida do time adversário presente no Caldeirão do Galo, algo assim que me fez relembrar algum período que estava ali no Alambrado também, Wesley, como torcedor. Então, ver essa festa para quem gosta do futsal e para quem é do futsal, como é o meu caso, para mim eu fico muito feliz e o Atlântico conseguiu. Mesmo que no primeiro jogo tenha sido muito difícil, o segundo também foi, dentro da proposta o Atlântico conseguiu fazer com que o seu volume de jogo se traduzisse em gols. Tanto é que teve alguma facilidade no primeiro tempo, depois no segundo tempo soube encarar o goleiro Linha, até foi ampliar por 2 vezes e na prorrogação. Aí mostrando também poder para reagir, saiu atrás e depois foi fazer o 3-1. Qual que é a tua avaliação agora, o Atlântico que chega na final para encarar a A CBF? minha avaliação, ela é muito simples. Olhando, observando o cenário, eu não sabia se era o Atlântico, Eric, do Thiago Raup. Até foi feita essa comparação nas redes sociais, eu achei engraçado e acabei associando. Eu não sabia se era o Atlântico do Thiago Raup ou se era a Alemanha do Joachim Löw. Porque no total fizemos 7 gols, merecendo estar onde estamos hoje. Final do Gauchão, mais uma oportunidade para confirmar o bom trabalho que vem sendo feito. E eu digo, né, por mais que possivelmente eu tenha que pagar com as palavras mais para frente, é hora de focar mais uma vez nos comedores de queijo de Carlos Barbosa, da CBF. É hora de pensar em trazer o troféu para casa e começar mais uma vez mandar em casa, porque, como eu disse anteriormente, para mandar no Brasil, primeiro tem que mandar em casa. Quem falou sobre esse jogo, que teve até algumas confusões, aquela corneta, como é de praxe, do time do Lagoa também para o Atlântico, foi o fixo Alan, que está indo junto com a seleção brasileira fazer uma série de treinos em Sorocaba, São Paulo, e o capitão do Atlântico falou e nós vamos acompanhar agora. História complicada, né? Jogo de lá, eles venceram com qualidade, mas faltaram um pouco com respeito com a nossa equipe. O Atlântico é time grande, ele tem que respeitar a nossa camisa. Não é à toa que nós estamos na final. O respeito, ele vem dentro de quadra, ele não vem nessa brincadeira sadia. Do mesmo jeito que eles brincam, nós também temos total direito de brincar. Mas agora é glorificar a Deus pela essa classificação. A equipe toda está de parabéns, independente de quem se machucou, quem foi expulso, quem fez o gol e quem não fez. A equipe toda construiu esse placar e levou o Atlético para mais uma final da Liga Gaúcha. Tá aí a palavra do Alan e o Thiago Raup, que acho até para coroar esse trabalho, não é, Wesley? Porque de fato, a Liga Nacional que acabou tendo um tropeço nas quartas, mas no Gauchão, o Atlântico merecia pela campanha que havia feito, uma derrota apenas e um empate, o resto, todos os jogos sendo vencidos, e o Thiago Raup conseguiu levar essa equipe para a final. Vamos ouvir.
mostramos a nossa força, né, dentro do Mineirão. Nada mais justo que a gente estar presente nessa final, né, pela campanha que foi feita. E um jogo de hoje, os atletas se entregaram, se doaram, com uma série de dificuldades. E a gente mesmo assim deu a volta por cima, saímos perdendo na prorrogação, para dar mais emoção ainda. E conseguimos no segundo tempo dar a volta por cima e mostrar que o Atlético é muito forte, tem um grupo muito coeso e sabedor daquilo que tem. Tá aí a fala do técnico Thiago Raup. Wesley, Atlântico e SBS se enfrentam ainda sem datas e horários definidos. No entanto, nós teremos o segundo jogo aqui em Erechim. E eu lembro lá em 2019, nós somos campeões do Gauchão, não foi contra a CBF. Mas a Taça Brasil, sim, foi com a final aqui no Caldeirão do Galo, em Erechim. E a CBF sentiu que é a força, não só da torcida organizada, da camisa 6 do Atlântico, mas do povo de Erechim, que na hora que chega na final, faz muita festa e faz jus aquilo que eu sempre falo, que o Caldeirão do Galo é um dos berços do futsal brasileiro. E agora, vamos torcer, vamos ficar na expectativa. Nós já temos algumas informações, mais especulações, trabalhando em cima da área das especulações, de que teremos, sim, jogadores que vão sair, alguns nomes que são prestigiados dentro do cenário do futsal brasileiro que devem estar de saída, mas isso é outro assunto. O foco total agora é o estadual. Não vou provocar a CBF dessa vez, vou usar aquele meu o bordão do laranja para minha fruta. A gente deixa o folclore para depois. Primeiro vamos tentar garantir medalha no peito, poder colocar mais uma vez o nome do Atlântico na história do estado, para aí sim depois fazer festa. Mas primeiro tem que estar focado para buscar o resultado. Vamos ficar na torcida pelo Atlântico, Wesley. O Ipiranga tem, sem dúvida alguma, um ano desafiador pela frente, 2022, para tentar repetir ou tentar fazer algo até melhor do que foi nessa última temporada. E para isso o Ipiranga encontrou algumas dificuldades, porque a ideia era manter uma base. Mas de que forma manter essa base, sendo que vários jogadores, nomes de alguns profissionais, estavam valorizados e que acabaram indo para outros times da Série C e outros, inclusive, para disputar o Campeonato Brasileiro Série B. Então é preciso ter um olhar atento. O que eu imagino, Wesley, agora quando é esse planejamento, que começa a ganhar um pouco mais de intensidade, porque em janeiro tem as festas, né? Vai ter a apresentação que já foi confirmada, inclusive eu confirmei hoje com o presidente Edilson, que na quarta-feira vai haver a apresentação oficial do elenco, do técnico, do executivo. Mas o mês de janeiro, logo depois, quando acabam as festas, nós já teremos uma pré-temporada. Em uma questão de menos de um mês, o time tem que estar pronto para entrar no gauchão, um time competitivo no mais alto nível. Wesley, eu já vou falar o nome de algumas renovações que já foram confirmadas pela direção e também de alguns reforços. Mas eu queria a tua opinião, o que dá para dizer e o que esperar também desse Ipiranga, que fez uma temporada quase que impecável nesse ano e que vai para o ano que vem tentar fazer algo semelhante. Eric, eu geralmente venho aqui apoiar o trabalho que é efetivado, que é realizado no Ipiranga. Costumeiramente eu faço isso. Hoje eu vou me dar o luxo, Eric, de dar uma dica para o presidente Adilson e para demais comissionários técnicos do Ipiranga. O Grêmio está na Série B, com jogadores que poderiam facilmente fardar no Ipiranga para a Série C. Talvez seja a hora do presidente Adilson, junto aos seus comandados, buscar nomes, inclusive no Grêmio, porque o Grêmio está fazendo um saldão lá para os lados da arena, e talvez seja a hora do Ipiranga pensar num modelo mais arrojado e trazer nomes para esse elenco, que foi reformulado desde o técnico, né? Junto com o senhor Luizinho, que vem para comandar o Ipiranga. Agora é hora de pensar em 2022. Eu tenho me preocupado um pouco com o desgaste emocional de algumas peças que estiveram presentes já nos dois quase acessos do Ipiranga. Isso me preocupa um pouco, para que essa temporada não tenha uma queda, que eu imagino que possa vir a acontecer, numa queda de constância de resultados. Mas a gente não pode deixar de acreditar no trabalho. Eu tenho certeza que nunca vai faltar empenho para quem está lá dentro, comandando o Ipiranga, seja dentro da sala executiva ou dentro do campo. Fica a minha sugestão para o presidente Adilson,
de bater um fio pro senhor Romildo e tentar trazer alguns jogadores que, né, vão deixar o Grêmio aí para a disputa da Série B do ano que vem. É, esse teu exagero me incomoda um pouco, mas o Grêmio é outro assunto, porque olha... Mas eu vou dizer uma coisa, Wesley, porque quando se fala em essa apresentação oficial, acontece às vezes de algumas equipes fazerem a apresentação com um número pequeno de atletas, depois deve vir novos nomes, alguns que vão disputar apenas o estadual, vão disputar apenas o gauchão, outros que vão vir para ficar o ano inteiro, alguns que... Normalmente esses contratos são muito curtos, eles duram ou 6 meses para a disputa de um campeonato ou no Campeonato Brasileiro Série C, mas é bom lembrar que antes do Brasileirão, então o Ipiranga vai ter um período ali para trazer novos nomes, então é preciso ter um pouco mais de cuidado. Mas o que nós vemos, as apresentações daqueles que vão chegar para reforçar a equipe, elas dão conta de um campeonato gaúcho do Ipiranga que precisa ser feito no mais alto nível. Hoje, o status que o Ipiranga se colocou, ele mesmo se colocou, é de um time do interior do estado que briga lá no topo. Não imaginamos hoje, pelo menos eu nesse momento, não imagino o Ipiranga brigando para não cair. Claro que é uma realidade que precisa ser levada em consideração. Alguns nomes que eu quero citar da renovação de contrato com o Diogo Porfírio, lateral esquerdo, que brigou com o Jonathan a posição. Eu gosto muito do Diego Porfírio, um jogador que fisicamente bastante me agrada. Eric, atacante, 23 jogos na última temporada, jogador que se formou na base do Grêmio, é um jogador que demorou algum tempo ainda para ganhar um pouco de maturidade quando chegou em Erechim, mas um jogador importante no Júnior Rocha. Para entrar ao longo do jogo, né, não começou muitos jogos como titular, eu não lembro até se ele tem um número grande de jogos como titular, mas é um jogador importante. O Renato, goleiro, o John Lennon, esse sim é um nome que bastante me agrada, porque é um jogador de muita experiência, é um jogador que vai contribuir muito para a Série C, por mais que já não tenha lá seu vigor físico, mas é um jogador bastante experiente que vai ajudar muito. Robson, que vem para a sua sétima temporada, Wesley, vestindo a camisa do Ipiranga, é um nome que vem com uma liderança de vestiário, jogador identificado que deva ser, inclusive, para ser capitão. Guilherme Amorim, da qual falávamos já na semana passada, Gustavo Noge, lateral, outro lateral também é Gedeilson, experiente, campeão mato-grossense 2020, em 2021 do estadual, escolhido até o melhor lateral esquerdo, para lateral Ipiranga também, Edson, do Ituano, campeão do Brasileirão Série C, não era goleiro titular, mas deve vir para assumir o lugar do David também, bastante difícil essa posição, o David que era, nessas últimas temporadas, um nome fundamental, tanto no trabalho do Júnior, como dos técnicos que passaram, Bruno Bispo, zagueiro, experiência no futebol nordestino, o Whindersson também zagueiro, e Lohan, meia, da base do Fluminense e também da base do Atlético Mineiro. Olha, no currículo são pontos que dá para dizer, né? São grandes clubes do futebol brasileiro. O time está aí, são nomes, né? Dá para fazer uma lista, mas agora só dá para dizer alguma coisa quando nós começar a pré-temporada, ver jogador treinando e também quando começar o Campeonato Gaúcho. O Eric comentou antes que eu talvez tivesse exagerado um pouco em pedir nomes do Grêmio nesse time do Ipiranga para disputar a Série C. Tem um nome, Eric, consagrado no Fluminense, no Cruzeiro e no Internacional, que anunciou seu afastamento dos campos nos últimos dias, que poderia sim contribuir com o Ipiranga estando em casa. Esse nome é Rafael Sobis. Poderia muito bem agregar qualidade nesse time do Ipiranga estando em casa e contribuindo para o acesso do Ipiranga. Então vamos deixar equivalente. Falei paralelamente de uma participação do Grêmio na montagem do elenco e fica também a comparação para um ex-jogador do Internacional. Olha, eu nem vou entrar nessa polêmica aí, mas sempre, ainda mais depois do anúncio da aposentadoria do Rafael Sobis, que esteve aqui, ele tem um empreendimento aqui na Avenida Tiradentes. Acho que é a Avenida Tiradentes. Então, sempre se surge essas discussões, mas eu nem vou entrar nela. Inegavelmente, o Rafael Sobis, eu acho que meia perna, com todo respeito a todos os times da Série C, o Rafael Sobis é titular em qualquer equipe que disputa
a terceira divisão do futebol brasileiro. E, aliás, é ídolo, né? Prata da casa, é o maior jogador da, é revelado por Erechim, campeão da Libertadores com o Internacional. Mas nem quero entrar no assunto Rafael Sobis, senão vamos ficar 30 minutos falando sobre ele. Mas o assunto do momento e dessa segunda-feira é Grêmio, porque Denis Abraão, no domingo, foi anunciado de forma oficial que deve permanecer no cargo de vice-presidente de futebol e, por consequência, Wagner Mancini como o treinador. Marcelo Oliveira, que é coordenador técnico e executivo de futebol, Diego Serri, são alvo de críticas, mas até eles podem permanecer. Junto com a gestão, que pelo menos no entendimento do Grêmio deu certo, mas a consequência é um Grêmio que vai disputar a segunda divisão. Wesley. Eu deveria, né, Eric, eu comentei isso fora do ar, eu deveria ter vindo de óculos escuro hoje, para argumentar que eu não esteja enxergando a tamanha incompetência que está gerindo o Grêmio. Eu deveria ter vindo de óculos, mais uma vez explicando, para enxergar um pouco menos, que fosse isso aqui, da incompetência que a direção está levando o Grêmio. Vai manter um técnico limitado, que por dois jogos interessantes, talvez, que ele tenha feito com o Grêmio, seja a solução para todos os outros problemas que o Grêmio vai enfrentar na Série B. Outro nome, o senhor, aquele que falou que a cobra ia fumar, o Denis Abraão. Eu quero saber, o Cobra vai fumar na segunda divisão, se ele vai comprar mais carteira de cigarro para Cobra ou o quê? Porque está difícil. É difícil acreditar que uma gestão Bolzan, que deu para o Grêmio, o tri da Libertadores, pentacampeonato da Copa do Brasil, quatro estaduais, esteja querendo, nas entrelinhas, manter o Grêmio na Série B. Eu não vou falar em rebaixamento, porque a ferida é muito grande. Estamos sentindo na pele o que é ter o Grêmio na segunda divisão. Agora, as decisões me levam a acreditar que o Grêmio possa ficar mais um ano na Série B. Por quê? Porque vendeu o Wanderson num valor ok, está encaminhando a venda para o futebol inglês, e vai inacreditavelmente manter Cortez no elenco. Aliás, isso aí é mais uma das presepadas que o Grêmio está promovendo, né? Eu não tenho como vir aqui elogiar as medidas, porque elas me levam a crer que o Grêmio quer ficar mais um ano, por consequência, na segunda divisão. Pois é, o que mais me chama atenção nisso tudo é porque o modelo de gestão foi adotado por Romildo Bolzan Júnior, pelos seus 6 vice-presidentes, dos quais Marcos Hermann esteve na pasta, Duda Creff também, no ano passado, em alguns anos, um período recente, o Duda Creff. E esse modelo de gestão que fracassou, eu não sei se essa omissão do Romildo Bolzan, ela traz à tona um Grêmio que não fez o diagnóstico, que não tem a leitura, que não sabe o porquê caiu, ou se é um descompromisso que pode acontecer desses dirigentes. Me parece que eles não estão nem aí. Quero e prefiro entender que o Grêmio ainda não tem o diagnóstico, que, embora, assim, o Grêmio demorou até o final do Campeonato Brasileiro para tentar trazer alguma assimilação do que estava acontecendo, e mesmo assim, a partir dessas decisões, me faz olhar para isso e entender que o Grêmio não sabe por que caiu. Me parece até que o Grêmio vai disputar a primeira divisão no ano que vem, porque dá continuidade a um técnico que rebaixou o Grêmio, a um vice de futebol que falou que a cobra ia fumar, que a porta do vestiário ia voar, que ia implodir o vestiário, ia mandar jogador embora, que no final, na prática, nada disso aconteceu. A única coisa que o Denis Abraão falou, que aqui eu posso fazer alguma defesa dele, claro, de toda a história do apego que tinha com o Grêmio, e querendo ou não, foi ele que abraçou o Grêmio em um momento em que ninguém mais queria pegar essa bucha. O Denis Abraão falou em relação ao Douglas Costa, que no momento da ligação, isso é até a história dos bastidores, que o Douglas Costa ligou para ele, Wesley, e disse assim, eu quero a minha liberação. Ele disse, sabe, tu tem treino amanhã, ou tu vai casar e nós vamos rescindir o teu contrato. E o Douglas Costa não gostou, obviamente. Agora, o que eu estou querendo dizer é que o Denis Abraão, por mais até que eu goste um pouco do Denis Abraão como figura, como personagem do futebol, porque eu acho que o futebol, ele
tem essa condição em colocar esses figurões, como é o caso do Denis Abraão. Agora, um trabalho que se mostrou incompetente, na minha opinião, deveria cair. Todos eles. Principalmente o coordenador técnico, Marcelo Oliveira, o executivo de futebol. Esse sim, o Diego Serra, que esteve junto com o Grêmio o ano inteiro. Então, esse sim tem responsabilidade. O Wagner Mancini também. E ainda o entendimento da direção, Wesley. Pasmem, torcedores do Grêmio. É de que o trabalho do Mancini está em evolução. Atenção, Eric. É um escândalo. Sabe o domingo de tarde na casa da avó, da nona, né? Para mim que tem esse costume. Bolo que a avó faz no domingo é menos rachado do que o conselho e direção do Grêmio. Porque eu sou obrigado a dizer isso. Bolo em casa de nona no domingo é menos rachado, é menos cortado, é menos dividido, é menos apartado do que o conselho de gestão do Grêmio. Cláudio Oderich, senhor Marcos Hermann, jogador de golfe. Aí, o próprio Denis, né, que abraçou a bucha e acabou tendo problema, são pessoas que não falam com... Quer dizer, dois desses que eu falei, porque o Denis está acompanhando o Romil. Dois desses que eu falei não abrem a boca, não abrem a boca, não fazem movimento maxilar para falar com o presidente Romil. O que que o Grêmio está fazendo? O Grêmio quer seriamente permanecer na segunda divisão, eu acho. Eu acredito eu... pelas medidas que tomou. E o Mancini, eu já falei aqui, eu vou repetir. O Mancini é treinador de bolita. Bolita, assim, não é futebol. Não é futebol, não é vôlei, não é golfe, não é nada. É bolita, que é esporte amador que a gente joga no colégio. E isso o Mancini sabe fazer. Futebol nunca foi a dele. Né? Curou um Corinthians horrível, que se provou, inclusive, ser melhor do que esse Grêmio. Mas continuo com a opinião intacta. Wagner Mancini é treinador de bolita. Não conhece isso aqui do Grêmio. Ah, sou campeão da Libertadores. É, ele é campeão da Libertadores no banco. Fazer o quê? Pois é, e nesse processo de ruptura, de mudanças, o próprio Grêmio publicou a nota no domingo, dizendo que Denis Abraão ia permanecer e que em breve, na semana, haveriam outras notícias de mudanças. Agora, a principal mudança que todo mundo esperava era a queda do Wagner Mancini e de todos esses que eu falei. Aí o Grêmio, com o impasse financeiro que vai ter no ano que vem, me leva a crer que as mudanças em mandar Diego Souza embora, o Rafinha até inclusive falou para a imprensa capital que tem propostas, mas que quer ficar, estou disposto a ajudar, diz ele entre aspas. Eu tô achando, Wesley, com aqueles jogadores que serão vendidos, claro, porque o Grêmio precisa de dinheiro, como o caso do Breno, o Chapecó, o Wanderson, garotos da base que precisam ser vendidos, e eu acho que o Grêmio tem que fazer, não tem outra alternativa, esses jogadores como Cortez, todos eles vão se manter. Vai ser uma porcentagem muito pequena que vai ir para outro time e o Grêmio vai seguir exatamente aquela mesma ideia na continuidade para a temporada 2022. Se o Grêmio manter Rafinha, é a mesma coisa, Eric, que a gente pegar um edifício implodido, né, já em ruínas, e colocar dentro dele uma bomba relógio e dizer, bom, agora termine o que sobrou. Parece mesmo que o senhor Romildo está agarrado em convicções que já não existem mais, porque ele, as informações que a gente tem é que ele já não concorre mais a cargos políticos, porque está completando, Eric, o seu 8º ano como principal mandatário do Grêmio, por aclamação, enfim, os títulos que conquistou. Mas as ações do presidente Romildo e seus demais comandados me fazem questionar muito as ações que o Grêmio vai tomar em meio a uma segunda divisão, que não vai ser fácil. Por quê? Porque da A para B cai em 4. Já da B para A só sobe em 4. Isso me faz acreditar que o Grêmio vai ter um baita de um abacaxi para descascar em 2022. É isso aí, basta saber se vai descascar com facão, com faquinha, com serra. O Grêmio está numa encruzilhada. O Internacional, que agora também, com o final do Campeonato Brasileiro, que aninho medíocre esse, que foi coordenado por Paulo Brax, Alessandro Barcelos e Emílio Papaleuzinho, lembrando da passagem de João Patrício Hermann lá no início do ano. Wesley, o Internacional, nesse ano, abaixo da linha do medíocre, agora começa a pensar no ano que vem
E teve jogador que deu a resposta nas redes sociais para Paulo Paixão. Demorou, mas veio. E terá permuta ou não? Patrick se posicionou contrário, indo completamente contrário ao que disse Paulo Paixão. O Internacional agora, Wesley, deve seguir com alguns nomes, deve se desfazer de outros, porque indo para o mercado, depois desse ano tosco, indo disputar a Copa Sul-Americana, algumas ideias e pretensões da direção, como o caso do Felipe Melo, escorreram entre os dedos, porque o Felipe Melo foi anunciado pelo Fluminense. E isso diz muito do que pode ser no ano que vem, algumas tentativas do Inter em trazer novos nomes. Eu quero, primeiro, depois desse ataque de navalhas aéreo que o Eric promoveu contra dirigentes do Internacional, tendo seus motivos e razões, claro, porque o Paulo Brax, mais uma vez, se demonstrou omisso e não tem sido ativo tanto quanto a torcida gostaria. Agora, vai ter que promover mudanças, começando pelo ativo que deveria ter sido negociado com o Pumas ainda no ano de 2019, Patrick do Nascimento, que inclusive foi infantil ao ponto de responder: Paulo Paixão, campeão do mundo com o Internacional, campeão da Libertadores, multicampeão, inclusive com passagens pela seleção. Então, o Paixão está numa prateleira muito acima do que o Pantera sem títulos, Pantera sem taças. Aliás, não é só ele, né? Porque o Internacional tem o capitão choradeira, que é o Rodrigo Dourado. Aí tem o Pantera, que é gatinho de madame, que não desempenha mais. Tem mais o mochileiro de Mônaco também, o Bosquilha, né, que sentiu muito durante essas últimas temporadas no Internacional. Aliás, depois da declaração do Paulo Paixão, Eric, parece que o Bosquilha vai ficar de 3 a 4 semanas no departamento médico, porque ele sentiu a declaração. Sentiu muito durante as últimas temporadas no Internacional. E com a declaração do senhor do Paulo Paixão, ele sentiu mais uma vez. E parece que a previsão é essa. Tem também o Vitor Cuesta, né, o patrão sem taças. Enfim, é o patrão que não manda nem dentro de casa, não manda nem no cachorro que ele tem em casa. Então, é difícil falar, porque o Internacional precisa se desfazer de alguns nomes. Começando por esses quatro aí que eu listei. O Pantera, que não é nem gatinho. O Mochileiro de Mônaco, o Capitão Choradeira, que é o Dourado. E esse último que eu havia comentado. Agora, fica a questão até onde o Internacional vai se propor a ser protagonista e conquistar títulos. Até eu estava acompanhando na última semana, Eric. A imprensa porto-alegrense disse que o Internacional não tem a mínima capacidade de ser protagonista de nada. E nesse ponto eu sou obrigado a concordar. Porque com esse elenco, Eric, o Internacional não ganha nem interclasses de futsal. Mas é que a preocupação é essa. Nessa lista aí dava para pegar outros nomes aí. Aliás, Marcelo Lomba já faz as malas para assinar com o Porco em São Paulo e ser novo funcionário da senhora Leila Pereira. E o Diego Aguirre, me parece que está perto da seleção uruguaia, mesmo se não tiver, a direção não quer mantê-lo como novo técnico. O Juan Pablo Vojvoda, que era uma das principais opções, renovou o contrato com o Fortaleza, aliás, uma festa belíssima lá do Nordeste, do Fortaleza, indo pela primeira vez disputar uma Copa Libertadores, de um projeto que está sendo muito bem executado e que vai representar muito bem o Nordeste no ano que vem, a Libertadores. Aliás, até o América Mineiro está em Libertadores e o Internacional não conseguiu. Eu quero dizer que, para já começar um processo de finalização da minha participação no dia de hoje, torcedor colorado, prepare-se. É hora de começar a pensar em tirar o cachecol do guarda-roupa. Não começa. Wesley, podia encerrar sem essa. Obrigado pela tua participação hoje aqui. Foi um prazer estar aqui, mais uma vez. E no mais tardar, nos veremos ainda nesta semana. Com certeza. Esperando definições para Atlântico e a CBF. Queremos a nossa revanche e, mais do que isso, o título do Gauchão 2021. Qualquer outra informação, nós voltamos ao longo da semana no Bom Dia Notícias, no site do Jornal Bom Dia, mais sobre esporte, na sexta-feira, para falar muito e discutir bastante sobre esses assuntos. Um abraço para todo mundo que esteve nos acompanhando. Ótima segunda a todos. Tchau. Tchau.